salve, gurizada do canal, começando mais um vídeo pra vocês. Dá uma ligada nessa surf diferenciada. Vocês não viram isso aqui na rua, né? Olha essa frente. Da maldade, gradezinha, da maldade. Não, essa é interna. Ficou muito show, dá uma ligada. Olha esses bancos, olha essa interna. Vou chamar o dono pra mostrar pra vocês com detalhe. Dá uma ligada. Se liga. E também mostrar isso aqui pra vocês. Vou perguntar pra ele o que, que tem, o que, que não tem nesse carro. Já senta o dedo no like, compartilha e se inscreve no canal. Eu queria muito trazer pra vocês esse conteúdo, que é um conteúdo diferente, que a gente não vê no dia a dia. Então é isso, gurizada. Já se inscreve no canal aí, não esquece. Eu vou chamar o dono. Salve, mano. Salve. Qual é o teu nome? Felipe Pacheco. Felipe Pacheco. O que, que tem de suspensão nesse carro? Suspensão é tebão, 10 milímetros. 10 milímetros. Com hardline. Hardline. Vamos mostrar pra galera ali. Meu Deus do céu, olha isso aqui. Olha isso aqui, gurizada. No capricho. Esse carro foi montado aonde, mano? Laranjeiras, a suspensão. Laranjeiras. Aí a pintura foi outra, interna foi outra. Aí tudo tem um cara próprio, que, ó, um que faz interno, um que faz suspensão. Cara, muito bem elaborado. Tem ponta de eixo nessa traseira aqui? Tem ponta de eixo? E que tala que tu estás usando aqui nessa... É roda 15 ou... É 15x9. 15x9. Pneu 65-50. 165? 50. 50-15. Cara, isso aqui, ó. O que, que é isso aqui, ó? Eu vi que tem uma... Isso aí é o bico do pneu pra encher. Pra encher. É, ele tem que tirar com a chave de fenda e rasquear o bico aí. Meu senhor, diferente, né? Diferente que eu não vi na rua. E essa interna? Que banco é isso aí? Banco é o banco da Audi A3. Pode mostrar pra galera? Com licença. Banco da? Da Audi A3. Audi A3. Aí fazer diferente os couro aqui. Os couro tu que mandou fazer. A época do Recaro. E esse volante? O volante é da Porn. É um esportivo. É. Sague rápido? Sague rápido. Pode mostrar pra galera como é que tira? Sai o volante na mão, gurizada. Vamos lá. Diferente. Isso aqui, pra que significa isso aqui, ó? Que isso aqui? Isso aí é o MPN, né? Tá na moda agora, casado, usando e tudo. Deixa a janela meio aberta. É, com estilo muito. Mas ele desencaixa e sai também, né? Sai fora. Ah. E esse retrovisor? O retrovisor foi uma beleza, pachado. Queria mudar o retrovisor, daí um amigo meu lá de Laranjeiras tem uma Corsa, achei bonito, mas foi difícil achar esse aqui. E que carro? É esportivo esse? É, não sei o que era, mas... Cara, ficou muito de... É! É, ele parece, o desenho dele aqui parece do Corsa mesmo. Não, ele é, aqui tem vários modelos do carro, entendeu? Aham. Tipo, era, isso que era acessório de época antigo. Ah, entendi. Daí eu não consegui achar qual do G4, né, pra encaixar aqui. Ah, sim, ele teve que fazer uma adaptaçãozinha. Procurei no Face lá, até que deu a sorte de eu achar o... Sim. E mecânica mexeu alguma coisa ou tava tudo originalzinho ali, normal? É turbo. Pode mostrar pra galera ali? Dar uma abridinha pra mostrar pra galera? Cara, que carro lindo, mano. Que carro lindo. Ele fez muita modificação, muita coisa diferente. Você tá doido. Só pergunta, é turbo? É turbo. Turbinado, 1.6? 1.6. Turbo? 42, 48. Quantos quilos tem aí? Tem 0,8. 0,8, 0,8 de pressão. Tem bico, tem os reservatórios, tem inox. Oi? Caralho, gostou do carro? Diferente, né? Cara, olha isso aqui. Tudo azulzinho, tudo no capricho. Inox. Inox. Cara, parabéns pelo carro mesmo. Tenho da água também, mas não coloquei pra dentro. Cheio de água. Gostou do carro? Massa, né? É dele. No meio da gravação, gurizada já se encarna. Já vem de criança, né? Outra coisa, esse farol aqui. O que, que tu fez assim pra deixar nesse jeito aí? O que foi colocado? Ah, queria mudar, queria alguma coisa diferente no farol, daí peguei da JDM, lá de São Paulo. Aham, eles fabricam essa... É, eles mandaram pra mim isso aqui, daí eu desmontei tudo e... Pintou de preto, né, que era cromadinho. É, fiz tudo preto, daí aqui dentro ele acende com o celular, com o Bluetooth ele muda a cor. Sim, dentro. Sim. Farolzinho de milha, tudo com LED. Tudo LED. E essa grade? A grade eu fiz com a Meta, quis mudar também, fazer diferente. Mas é uma grade fabricada, não é? É, eu fiz, essa que eu fiz em casa. Feita em casa? É. Daí ela tem o original, é os filetes aqui, né? Daí conforme eu cortei aqui, ficam os buracos. Daí tinha que ir tampando tudo, o aplique também. Aqui tinha os furos dos parafusos lá, né? Tampei. Tudo embaixo aqui. Vai alisando, vai fazendo.
Tudo em... As gradas aqui é debaixo do... Aquela parte debaixo do palio. Essas gradas aqui. Ah, verdade, verdade, verdade. É do palio. Comer é do palio. É. Esse negocinho no ferro ali é pra... Barra de torção. Barra de torção. Cara, a pegada é bem Stacyzona mesmo, muito louco. E pelo que eu... O teu apelido é Pacheco. É, Pacheco. Pacheco, teu carro tá muito top. Parabéns mesmo pelo carro. O cintinho também, botasse azul ali também, né? Pra combinar com os bancos. Cara, no capricho. Mano, desde já, parabéns pelo carro. Obrigado, tá? Vou fazer um takezinho aí pra galera que curte aí. Obrigadão mesmo. Quer mandar um abraço pra alguém? Não? Para os amigos, pro pessoal que... É isso aí. Desconhecido aí que fizeram. E todo mundo que fez aí o projeto aí, ó, tá de parabéns mesmo. Os bancos, quem fez? Os bancos foi o Alisson ali do Pinhão. O Alisson, um abraço pro Alisson também. Um abraço pro menino que fez a suspensão também. Turbeira. Então é isso. Turbeira, que fala nas taludinhas. Senta o dedo no like, compartilha, inscreve no canal e fumos.